Sol da manhã tem importância? Tem importância sim, tá? E o melhor é fazer o plantio no final da tarde, tá? No final da tarde. Por que Por no final da quê? tarde? O momento do dia, né, que o sistema, que o sol tá se resguardando, né? Tá Então é o momento do voltando pro dia sol, de né? retrair, tá? Então a planta vai pegar aqueles últimos raios solares e aí vai ter toda a noite para poder ela se ambientar. Se a gente fizer o cultivo na parte da manhã, o que acontece? Vem logo o sol de meio-dia, o sol forte, tá? E aí é aquele estresse que a gente sabe, tá? Aquele estresse que acontece quando a planta tá nesse momento de transição, tá? Então a gente vai ter um nível maior de estresse. É lógico que às vezes nem sempre a gente vai dar conseguir plantar tudo no final da tarde, porque às vezes tem um fluxo de produção que às vezes a gente não dá conta de poder estar tá concentrando só na tarde, tá? E aí a gente tem que fazer os primeiros raios de sol. E aí a gente faz os primeiros raios de sol, mas aí nesse dia de plantio a gente traz mais umidade para poder trazer melhores condições para as plantas e não estressar tanto,